Guaxupé tem se destacado no sul de Minas. Organização, limpeza e toda a sua estrutura tem feito a cidade avançar cada dia mais rumo ao desenvolvimento. E tudo isso só é possível porque cada centavo do imposto que você paga é investido em todas as áreas: saúde, social, educação, obras. Ah, e ainda temos muito a fazer. Pague seu IPTU em dia e vamos juntos construir uma Guaxupé sempre melhor. Olá, internautas, estamos ao vivo diretamente dos estúdios da MacGyver TV com as últimas informações para vocês. Um bom dia a todos que estão acompanhando aí. No finalzinho, eu mando um abraço para o pessoal. Bom, vou mostrar aqui, olha só, o tráfico de drogas que a polícia militar acabou realizando a apreensão de um menor, né? Olha só a quantidade de drogas que foram apreendidas, 74 buchas de maconha. Esse garoto não é de Guaxupé, mudou recentemente para cá, vindo de uma cidade do estado de São Paulo. Complicada a situação, olha só. Menor é apreendido com 74 buchas de maconha em Guaxupé. A Polícia Militar de Guaxupé realizava patrulhamento de rotina pelo bairro Vila Progresso quando visualizaram um garoto de 16 anos atravessando a ponte que liga um bairro ao outro. E o mesmo, quando percebeu a presença policial, ele jogou algo ao solo e saiu tentando fugir. Ele foi acompanhado e abordado. Foi constatado que no embrulho que ele jogou, continha uma bucha de maconha. O garoto acabou aí passando para os policiais o local onde teria escondido as outras 73 buchas da mesma droga. Sendo tudo aí apreendido juntamente com uma balança de precisão que estava na residência do jovem. O garoto, as drogas e a balança de precisão foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil. A família do jovem e do garoto mudou há pouco tempo para Guaxupé, vindo de Vargem Grande do Sul, no estado de São Paulo. E o mesmo acabou aí assumindo que começou a vender drogas há pouco tempo aqui na cidade. Participaram da ação policial a equipe composta pelo cabo Cássio, soldado Urias e soldado Ramon. Tá aí, complicada a situação, né? Deixa eu mandar os abraços aqui. O pessoal que está acompanhando, a Ângela Maria, o Edivaldo Nascimento, a Jane Fagundes, a Jane que está sempre acompanhando a gente aí, a Aline, a Ana Maria, o Tiago, né? Um monte de gente aí, um bom dia a todos. Volto daqui a pouquinho com mais informações para vocês, hein? Eu volto já. Oferecimento Pereira Tintas, Barbeta Lava Rápido, de Itália Padaria, Automecânica Antonelli, Up Piscinas, Sorro Moda Masculina. O Marmitex da Ivonete está com novidades. Na compra de qualquer produto você concorre a deliciosas quitandas aos sábados. Não fique fora dessa. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes.